Ai, gente, que sonho, sério. Tô rindo o tempo inteiro. Anyeonghaseyo. Hello. Eu estou no cinema, agora eu estou no banheiro. Eu vim aqui no banheiro rapidinho. E eu vim falar que eu estou assistindo o filme do Velozes Furiosos. Porque eu comecei esse vlog aqui sem falar que eu estava assistindo o filme. O shopping já está fechando. Vamos ficar lá pra fora, tá? A cópia da Matrix, cadê? Eu queria do... Porra, eu queria do Velozes Furiosos. Até o negócio tá desligado, pai. A escada rolando. Ai, meu Deus. Hello. Cabelo novo. Fitei de azul. Sim, eu virei uma idol. Eu finalmente estou na minha era Blue Hour do TXT. Hoje eu vou fazer um unboxing de alguns mangás, né? Vocês já me viram cabeludo no cinema, na verdade, porque o vídeo começa comigo vendo Velozes Furiosos. Mas enfim, vamos lá. Esse daqui já tá aberto, porque eu tava ansiosa pra esse aqui chegar de Given, que é um dos meus mangás favoritos. Anime, no caso, né? Eu não li o mangá ainda. Quer dizer, eu li, só que pela metade. Consegue entender? Só que ele veio com erro de fabricação. Estão vendo essa linha aqui? Essa aqui, ó, na lateral. Bem aqui, ó, no cantinho. Não era pra ela estar aqui, era pra estar bonitinho. Só que ele veio com erro de fabricação. E aí eu vou ter que trocar ele. Porque, né, eu queria bonitinho a lateral. Pra ficar mostrando ali onde estão meus mangás. Ali tem a primeira, a segunda e a terceira edição de Tokyo Ghoul. Beleza? Eu comecei a minha coleção de Tokyo Ghoul. Given. E eu vou abrir uns mangás agora com vocês. Obviamente, eu não vou só mostrar esse daqui. Vamos começar com esses daqui. Não lembro quais são. Tem esses dois aqui. Não lembro qual é qual. Me deu meu cabelo. Meu sonho de consumo. Meu Deus, minha vida todinha aqui, gente. Ai, meu Deus. Que emoção. Gente, vocês não sabem o sonho que eu tenho. Eu amo esse anime. É o meu anime favorito. Ué? O que que tá escrito? Será que na capa... Ah, tá. Gente, que susto. Eu achei que era na capa do mangá que tava escrito, mas não é não. Tá saindo quando eu passo a mão aqui. Por um segundo eu achei que era por dentro. Eu falei, pô, não é possível. Tá. Ele veio abertinho aqui. Mas, nada demais. É... O volume 1. 2. E o 3 de Noragami. Ai, que tudo. Cinco. Ah, é. Verdade. Ai, eu queria muito essa. Eu queria muito o mangá 7. Eu nem lembro, gente, que eu comprei o 4, não. Eu nem lembro. 4, 5. Eu não tenho 6. E eu tenho 8, só que eu encomendei. Tava muito baratinho na Amazon, então eu encomendei, mas eu ainda não tenho em si. Pronto. Ai, gente, que lindo. Que lindo. Ai, que lindo coloridinho. Ai, gente, que sonho, sério. Que sonho. Eu tô apaixonada. Ai, meu Deus. É, eu não comprei a versão 6, o volume da versão. Eu não comprei o volume 6 porque era o mais caro de todos. Eu falei,
Vou esperar uma promoção e eu compro, porque eu tenho um toque. Eu não consigo comprar, tipo, aleatório. Sim, eu comprei o de Giving no volume 6, sendo que eu não tenho nenhum. Mas é porque, tipo, tava muito barato. Muito mesmo. R$ 14, eu acho. E aí eu comprei. Só que eu não tenho o costume de comprar aleatório. Eu gosto de comprar na ordem numérica, sabe? Porque eu tenho realmente um toquezinho ali. Eu acho melhor comprar na ordem numérica, mesmo que demore mais, né? Porque, ai, vai ter que esperar uma promoção até o volume 4 ficar baratinho pra comprar, mas não tem problema. Mas caso surjam essas oportunidades, como surgiram, obviamente eu vou comprar aleatório. Mas eu prefiro comprar assim, entendeu? Não é uma regra, mas eu gosto de seguir bonitinho. Só é uma coisa pessoal minha, não é nada demais. Mas enfim, vamos lá, vamos abrir, que eu tô ansiosa. Eu vou abrir dois aqui ou três? Acho que eu vou abrir três aqui e três no Instagram. Se você não me segue no Instagram, ó, me siga no meu Instagram. Eu posto vários videozinhos lá sobre K-pop, sobre anime, sobre minha coleção, minhas coleções. Posto minha vida pessoal, sobre minha faculdade e tudo que eu tiver que postar. Momentos engraçados, alguma coisa que aconteceu no meu dia a dia, fofocas, tudo. Tem tudo lá. Só não tem notícias, não, na real. Às vezes rola notícias sobre o mundo do K-pop. Então eu posso dizer que eu até notícias eu dou. Vão lá no Instagram. Essa sensação é muito boa. Ai, meu Deus. Um sonho sendo realizado. Meu Deus. O hiato. Tem marca-páginas. Que lindo. Tururu. Ai, gente, que tudo. Eu sou sorrisinho sendo realizada finalmente. Ah, esse aqui também tá com uma marquinha, mas uma coisa que não ligo muito não. Vamos lá abrir o número 2. Esse que já tava meio abertinho. Nem lembro qual que tava com a aberturazinha, eu acho que era aquele ali. Eu tô boba, tô muito feliz. A folha desse aqui é diferente. Ah, não, gente, é tudo igual, a gente ignora. Ai, cheirosinho. Bom, volume 1, volume 2 e agora volume 3. Vamos abrir o último. Só quero ver se tá tudo bem. Ah, esse aqui tá com uma aberturazinha aqui, ó. Desculpa meu computador, ele não tá muito bem de saúde, então ele fica fazendo esse barulho. Esses mangás são feitos no papel jornal antigo, né? Quer dizer, papel jornal é antigo. Acho que eles não fazem mais em papel jornal. Pelo menos não o Given, ele é branquinho. Sai. Nossa, esse aqui tem um fundinho vermelho. Daqui não tem. Ah, tá. Tem sim. É porque é branco. Aí, deixa eu ver se tá tudo certinho. Meu Deus, não quer sair. Ah, tá saindo. Meu Deus, gente, essa folhinha aqui, ela não quer sair. Saiu, pronto. Vai ficar lindo no meu armário. E é isso, esse foi o unboxing dos meus mangás. Esses daqui vão pro Instagram. Na real, eu vou abrir mais um. Vou abrir a versão 4 com vocês. Eu sou ansiosa. Porque eu percebi que vão ficar muitos para abrir no Instagram. Então, deixa eu abrir mais um aqui. E aí eu vejo o que eu faço com outros dois. Mas esses eu vou abrir aqui mesmo. E eu já quero encomendar a versão 6, né? Volume. Eu tenho que parar de falar versão. Parece que eu tô falando de álbum. Eu tenho que encomendar a versão 6, eu só tô esperando uma promoção. Lindo, lindo, lindo. Lindo demais. Ai, alto.
Prontinho! Esses foram os unboxings, agora sim. 1, 2, 3, 4. Depois eu vou abrir os outros. E é isso, gente. Por hoje é só unboxing. Oi, gente. Boa madrugada. Agora é meia-noite. E chegou isso aqui da Amazon pra mim ontem. Chegou ontem, só que eu não consegui abrir porque eu tinha chegado do estágio, tava cansada. E aí, hoje, eu fui pro estágio agora, eu tô cansada, mas amanhã é feriado. Então eu falei, vou abrir, né? Não tem problema eu ficar mais um pouquinho acordada, mesmo cansada do estágio. Tô falando assim porque eu tava me alongando, ok? Eu me alongo toda noite. Eu tô um pouquinho de calor, mas eu desliguei o ventilador pra não ficar fazendo barulho no vídeo, né? Mesmo que vocês estejam ouvindo do quarto dos meus pais. Infelizmente, não tenho o que fazer quanto isso, mas vamos lá, eu vou abrir. É o mangá de Given que eu mandei trocar. Eu falei isso no outro vídeo, né? E eles mandaram outro, vamos ver se tá certinho agora. Agora tá ok. Vou colocar ele aqui. Tem 3, o 5 e agora o 6. Vou tirar o Obanai um pouquinho, o Obanai. O mini Obanai. Ui. Pronto. Vamos lá, agora eu vou mexer no meu armário, na minha estante. Eu quero fazer o seguinte, eu quero deixar um negocinho dessa pra jogos, né? Eu quero deixar uma pra animes e o resto pra K-pop. Eu acho que eu tenho um pouquinho de coisas. Gente, olha o estado que ficou minha cama. Meu Deus, socorro. Bom, não ficou a melhor coisa do mundo, não ficou a estante mais linda de todas, mas eu terminei. E eu gravei um vídeo botando tudo aqui bonitinho, eu postei no meu Instagram, tá? No meu Instagram aqui. Me sigam no meu Instagram. E vamos lá, eu vou mostrar pra vocês agora, já tá pronto. O vídeo deu... organizando tudo, como eu falei, tá no Instagram, se vocês quiserem ver, tá lá bonitinho, vão lá curtir e comentar no meu vídeo. Deixa eu mostrar ela toda, né? Eu acho que não vai dar, mas tá assim, ó. Ignorem a roupinha do Toby que tá ali. Ficou assim, e deixa eu mostrar aqui logo. Tem uns álbuns que eu não tinha onde colocar e esses daqui não iam ficar legais porque eles não cabem aqui, ó. Eles não cabem em pé, aqui. Então, eu teria que deixar deitado e ia perder todo, tipo... Não ia ficar legal do jeito que eu tava pensando fazer, né? Então, eu abri um espaço aqui, coloquei meus álbuns, beleza. Ui, roubaram certinho aqui, tá ótimo aqui eles. E aí, eu vou começar a mostrar por aqui, vamos lá. Eu deixei o meu PlayStation 2, meu amor e minha relíquia. E eu coloquei o controle no standzinho, é stand que fala, nem lembro. Enfim, vamos lá. Meus jogos estão todos aqui. Um dia eu vou tirar eles daqui. E muito jogo aqui, só que como eu não quero sujar eles, eu vou deixar aqui guardadinhos por enquanto, né? Tem o Zenitsu, Pikachu, a minha bandana, tem o Obanai, aqui tem os mangás de Given, esse aqui eu tô lendo, eu comecei pelo 3, eu já li no Google, mas, ui, eu li na internet, quer dizer, mas agora eu quero ler, né, os físicos, que eu não comprei à toa. Tem a minha Army Bomb aqui, bonitinha,
ela tá um pouquinho para trás porque eu tenho muito medo de derrubar ela. Então, eu deixo ela mais atrás do possível, porque eu não quero quebrar a minha preciosidade. Quadro do Sonu. Aqui temos o Tanjiro, o Eren e o Levi. Meus mangás de Noragami, que eu tenho que ler, né? Aqui tem o Tokyo Ghoul, eu já li o do Demon Slayer. E o Tokyo Ghoul que eu comecei a ler agora. Enfim, aqui tem os álbuns do The Boys. Aqui tem o meu Sonuzinho. É, isso aqui e isso aqui é do Sonu, né? Eu não consegui fazer um só de anime. Eu achei que misturando, assim, tipo, jogo, anime, anime, K-pop, e aqui é só K-pop aqui embaixo, né? Mas enfim, achei que ficou bem legal, bem misturadinho, assim, sabe? Achei que ficou bonitinho. Me deem uma opinião se vocês gostaram, o que vocês mudariam aqui, porque eu tô sem ideias. Foi o máximo que eu consegui pensar, foi isso. Talvez eu mude depois, mas aí eu trago um vídeo pro canal editando, mudando, sabe? Continuando. Aqui temos os álbuns do Enhypen, Merch's do Enhypen, Merch de Aniversário do Sun e do Hisan. Aqui tem meus binders, né? Aqui tem os Merch's do Enhypen, Google Packages, Season's Greeting, ali tem DVD, o Piece of Memories e. Aqui são só merch, sabe? Aqui são álbuns e alguns merchs e meus binders. E é isso. E eu quero tirar os binders daqui. Só que eu ainda não tenho lugar para colocar, né? Então, por enquanto vai ficar aqui. Mas é isso, ó. Foi assim que ficou a minha estante. E eu espero que vocês tenham gostado. Bom, o vídeo vai acabar por aqui hoje, porque eu não tenho muita coisa para mostrar essa semana. Mas muito obrigada por assistir até aqui, até o final. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau.